Boa noite, tudo bem com você? Tio Wolfenberg de novo no pedaço. Vamos lá, senhores. Bom, eu tenho aqui em minhas mãos a questão da UDESC de 2017. Vamos ler o texto? Bora lá. No Brasil, durante o início do século XIX, as províncias do norte, dentre elas Pernambuco, viviam relativa prosperidade econômica, ocasionada em especial pela produção de algodão e do açúcar. A partir do estabelecimento da Corte Portuguesa no Rio de Janeiro, tal prosperidade foi. Relativamente fragilizada. Então, Votemek, ele está dizendo o que? Ele está dizendo né, que no início do século XIX, gente, o século XIX vai de quando a quando? 1801 a 1900. 1801 a 1900. Esse é o século XIX, correto? Aí ele diz então que no início desse século, o norte, né, as províncias do norte, ó, entre elas Pernambuco, Pernambuco é Nordeste. Ó, Naquela época, a galera do sul-sudeste, ainda hoje, né, eles se referem a qualquer, a qualquer estado do norte e nordeste apenas como sendo o norte. Tá? Vou para o norte, o cara está em São Paulo, vai para o norte, aí vem para Sergipe. Aqui é norte, não, é nordeste, mas, a grosso modo, passa. Tá? Vamos lá. Ele disse que vivia-se uma certa prosperidade econômica, ó, vivia-se uma prosperidade econômica, ocasionada em especial. Pelo crescimento da produção do algodão, no final do século XIX, gente, o algodão vai bater recorde de produção e exportação por conta da guerra de secessão lá nos Estados Unidos. E ele cita também o açúcar. Wotter, o ouro entrou em decadência. Sim, o ouro entrou em decadência. tá? Muito bem. Só que ele diz que a coisa começou a mudar quando? Quando a corte portuguesa chega no Brasil. Então, de 1808 a 1821, nós temos o quê? nós temos o chamado governo joanino no Brasil o governo joanino no Brasil né Não, todo mundo lembra que Dom João fugiu para o Brasil com medo do Napoleão né? fugiu lá daquele bloqueio continental decretado pelo Napoleão então o governo joanino instala-se no Brasil né a corte foge para cá 25 mil pessoas alguns historiadores como Laurentino Gomes acredita que cerca de 25 mil portugueses vieram para cá fugindo né, por conta do Napoleão Bonaparte. E era preciso arrumar emprego, era preciso arrumar casa, era preciso sustentar essas 25 mil pessoas. Então vou também quer dizer que ele trouxe o quê? Ele trouxe mais ou menos 25 mil pessoas para cá. Mais ou menos 25 mil pessoas. Isso é muita gente. Isso é muita gente. 25 mil pessoas, 25 mil pessoas. Então, para sustentar toda esta gente. Era preciso mais dinheiro. Então vou ter te era preciso que era preciso ter dinheiro para sustentar. Era preciso arrumar empregos para muitos deles, empregos, sim. Era preciso arrumar casas para muitos deles. E isso vai sair do bolso de quem? Dos brasileiros, né? Então Dom João naturalmente vai fazer o quê? Vai cobrar mais impostos do povo brasileiro para que o povo brasileiro então pague. Por essas pessoas que vieram de lá para cá. Deu para entender como é que funciona a coisa? Beleza? Muito bem. Então, analise as proposições em relação às mudanças ocorridas com a chegada da Corte Portuguesa no Brasil. Item 1. A alocação de uma estrutura burocrática no Rio de Janeiro tornou o governo de Dom João mais capacitado a se envolver nos negócios das províncias, o que possibilitou a diminuição da autonomia destas. Claro. Porque isso é verdadeiro? É claro que é verdadeiro. O que, é que Dom João vai fazer? Dom João vai cobrar impostos. Então, naquelas províncias do Brasil, o que, que são províncias? Os estados de hoje, né, gente? Naquelas províncias era muito comum, por exemplo, é, ter pessoas que sonegavam. A sonegação fiscal, que é chamada, ainda hoje existe no Brasil, né? Pessoas que não pagam imposto. Não pagam por quê? Porque às vezes o governo não tem estrutura para fiscalizar. Mas como ele trouxe muita gente e teve que arrumar emprego para muita gente, então era comum você ter o quê? Você ter novos fiscais, já que o governo vai aumentar o que o setor burocrático. Né? Então a burocracia no Brasil ela aumenta consideravelmente. Vamos ter muita gente contratada com fiscais, esses indivíduos vão procurar combater a sua negação fiscal para que haja dinheiro para pagar os salários. deles. Está certíssimo, item 1. Tá? Então o governo se tornou mais capacitado. Exatamente, mais capacitado no sentido de mais eficiente na cobrança de impostos. Tá? O item 2: para arcar financeiramente com os custos da corte no Rio de Janeiro, o governo exigiu a cobrança de mais impostos dos setores de produção, como açúcar ou algodão. Eureka, foi o que acabamos de dizer. Então, vamos ver, o item 1 um está verdadeiro, o item 2 está verdadeiro. Vamos ver o item 3 agora? A cobrança de mais, maiores impostos e a diminuição da autonomia das províncias, ocasionadas pela presença da corte, não tiveram nenhuma relação com o movimento que se tornou conhecido como a Revolução Pernambucana. Está errado, esse não aqui está errado. Então, esse aqui está errado, esse aqui está errado. Então, estão corretos um e dois. Mas, também, que revolução é essa, na verdade? Bom, pessoal, a chamada Revolução Pernambucana, a Revolução Pernambucana que estamos nos referindo aqui, ela ocorre no ano de quê? A Revolução Pernambucana ocorre no ano de 1817, 1817. Curiosamente, gente, naquele ano e no ano anterior, o Nordeste sofreu uma seca que afetou consideravelmente a produção de algodão e de açúcar. Uma seca, uma seca. E aí vem os impostos, e aí vem os impostos. Para piorar a situação, o Dom João VI mandou é, instalar a iluminação pública na cidade do Rio de Janeiro e o povo de Pernambuco foi escolhido para pagar a conta. Então, essa revolução ela começou a ser planejada por padres. Padres, isso, o padre Ribeiro Dendário, padre Ribeirinho. Né? Então, por isso que essa revolução é conhecida como a Revolução dos Padres. Exatamente. Mas temos também a presença de maçons. Bom, também, gente da elite, gente da elite, naturalmente. Né? Temos senhores de engenho. Senhores de engenho. Então, nós temos muita gente né, promovendo essa revolução pernambucana. E o que eles queriam também? O que eles queriam, eles planejaram a independência, vou botar aqui, do Nordeste. Na verdade, seriam de alguns estados do Nordeste. Né? De alguns estados. Pernambuco, Paraíba, Rio Grande do Norte. Né? Proclamaram a República? Proclamaram a República aqui no Nordeste, separada do restante do Brasil. Caramba, vou ter te É verdade que a bandeira de Pernambuco ela foi inspirada na Revolução dos Rebeldes? Exatamente. Tem um arco-íris e tem o quê? Tem uma cruz, né? Tem uma cruz, sinal de que da presença dos padres. E umas estrelas, e umas estrelas aqui em cima do arco-íris. o que é que o arco-íris simboliza? O arco-íris simboliza a liberdade. A presença da cruz, a presença dos padres. E as estrelas representariam as províncias envolvidas na revolução. Deu certo ou não deu certo, gente? Não houve adesão das províncias nordestinas e a repressão foi violentíssima. Tá certo? Partiu repressão do Rio de Janeiro e partiu repressão também da Bahia de Salvador. E a Revolução acabou esmagada. A revolução acabou esmagada. Né? Agora os caras chegaram a pedir ajuda aos Estados Unidos, chegaram a comprar armas dos Estados Unidos. E uma curiosidade aí, os rebeldes pernambucanos, pasmem vocês, chegaram a planejar em resgatar Napoleão na ilha de Santa Helena, onde ele estava preso, e trazê-lo para cá, para o Brasil. Caramba, resgatar Napoleão foi um dos projetos. Dos rebeldes pernambucanos. Mas a rebelião acabou sufocada. Beleza? Valeu, senhores. Até a próxima. Fiquem com Deus. Tchau.